Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais uma de um Minecraft nas nuvens. Por que eu fiz isso? Eu não sei. Ah, tem até uma print. Junto com eu vi. Devolve. E aí galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Seu canal? Seu canal, Delete? Vai, ó, seu? Para, eu tô com o Jonas aqui. Para de bater em mim, pelo amor de Deus. Vai, morre aí, Delete. Morri, tô morrendo. Mentira. Porque pra quem não viu o último episódio, eu e o Deletinho fizemos Angel Wings pra voar. Então, ó, dá uma passada aí no canal e assiste, mano, que tá muito bom esse episódio. E Delete, sabe o que nós estamos fazendo nesse episódio de hoje? Hoje eu fiquei sabendo que a gente vai fazer farm de XP. Não, de dinheiro. Nós vai ficar rico, Delete. Sério mesmo, velho? Chegar em pobreza. Tá rico dos MC aqui, né? Cadê o diamante? Deixa eu pegar aqui. Não, não vai ser nem de MC, não. Vai ser de dinheiro mesmo. Do Bitcoin Miner aqui, ó. Porque a gente precisa comprar muita coisa que não dá pra craftar, sabe? Nem com MC, nem com nada. Então a gente pode começar a avançar. Porque olha aqui, nas quests, Delete, a gente quase terminou essa primeira, mas olha quanta coisa tem. Tem de geração de recurso, de upgrade, de galinha, de ferramenta e por aí vai. Eu queria começar a mexer com um pouquinho de MC mais pra frente pra depois a gente ir pra outra dimensão, Delete. Caramba, tem outra dimensão aqui, véi? Do quê? Tem. Então, não sei também. A gente vai ter que descobrir junto, mas eu tô interessado. Então você quer fazer uma farm de moeda, né? Uma farm de dinheiro. É, basicamente. Mas isso não é tão difícil, não. A gente vai ver outra coisa antes. Eu queria ver como que faz pra fazer as Angel Wings diferenciadas. Ah, casazinha, né? Eu quero a casinha de fada. Deixa eu ver aqui. A de fada? Você precisa de um corante rosa e um roxo. Eu preciso, pra mim, de dois coros, Delete. A gente tem couro? Não. Cadê? Eu quero corante roxo. O roxo. Como fala o roxo aqui? Roso. Deixa eu ver. Talvez eu tenha aqui. Deixa eu ver se eu tenho. Pronto, eu peguei meus dois couro aqui já. Ah, eu preciso de redstone. Eu tenho rosa. Você precisa do roxo? Eu preciso do rosa. Eu preciso do rosa também. Eu preciso como do faz azul. O roxo? Tem lápis azul aí? Tem lápis azul aqui. O roxo é vermelho e azul. Eu tenho vermelho. Calma, deixa eu dar. Então me dá. Ó, eu já vou começar a editar a minha aqui pra ver como que fica. Qual? Você vai fazer de qual? A minha aqui é de morse. É do que mesmo? A minha? Eu não sei. Não tá falando aqui, mas a minha é de negócio vermelho, que é as asinhas loucas. É porque eu sou gótico, né? Olha que bonito. Deixa eu ver se é de borboleta, deixa eu ver. Ah! Só uma fadinha, só uma fadinha. O que foi isso? O quê? Nossa. Te matou, me respeita. Na moral, editor, não corta isso. Ele ficou muito, muito Delete e gosta de outros de giga. Ó, não, sai. Ô, verdade, mano. Ficou meio estranho isso aí mesmo. É, por isso que é pra colocar. De toda vez que o Delete gostar de uma menininha, eu vou mandar pra ela o vídeo. Deve estragar as chances dele. Eu não gosto ela de ninguém. Ela vai falar, ah, coração, não sabia que você gostava daquilo. Meu, então, meu coração agora virou coração de pedra. O que que foi? Tá bom. Eu vou imitar. Não, calma, eu faço questão de colocar isso no vídeo agora. O Delete falou que o coração dele é de pedra, né? Qualquer pessoa chega assim nele. Bom dia, o Delete. Ai, quer namorar comigo? Ó, Delete, eu tava pesquisando uma coisa chamada Alchemical Bag. É uma coisa bem legal. A gente precisa fazer um Alchemical Chest pra começar. Então, eu vou te falando alguns itens e você vai dropando, pode crer? Pera aí, calma aí. Você realmente vai trocar suas asas? Ficou legal, mano. Troca não. Uhul, asa de ouro. Agora virei o Venom. Você quer que eu volte pra asinha de fada? A asa é tua, vai, quem quiser. Vou voltar pra atifada em respeito. Delete, minha asa não quer voar mais. Sério? Ela não quer voar? Ah, é verdade. E Delete, a gente tá batendo muito like nessa série. Então vamos tentar bater uma metinha. Ó, Delete, posso colocar uma meta muito absurda que eu acho que não vai pegar? Ó, se pegar, a gente vai ter que comprar um desafio. O que você acha? Eu vou botar o desafio mais absurdo de todos. No último vídeo, eu falei o seguinte. Não, uns tempos atrás. Que eu tava indo pra cortar o cabelo e se batesse uma meta, eu ia postar uma fotinha, né? E você sabe que eu não sou muito de tirar foto porque eu não tiro foto. Eu sou assim. É, porque geralmente as pessoas feias, elas não gostam de tirar foto mesmo. Entendi, né? Então, por que você posta foto só toda hora? Porque eu sou lindão, filho. Eu sou galã de cinema, rapaz. Me respeita. Tá, mas beleza, então. Delete, ó, se esse vídeo bater 6 mil likes, eu e você postam uma foto, beleza? Mano, que da hora. Beleza, eu fui. Vamos lá. Mas posta foto do quê? Eis a questão. Do rosto, né? Do rostinho. Sem tampar nada. Ó, tá bom. Delete, agora é o seguinte. Eu vou te pedindo alguns itens e você vai me dropando, tá bom? Beleza, vai lá. 5 lãs branca, por favor. Tá aí? Tá. Eu preciso que você me drope um diamante. Eu preciso de 2 pedras lisa, por favor. Stone. 2. É. Toma aí, LG. 2 barras de ferro. Iron bar, você fala, né? É, 2. Iron English, beleza, cara. Pega aí. Tá. Eu preciso de mais 1 diamante, 1 carvão. Eu preciso de 8 cobblestones e 1 carvão vegetal. Isso aqui tá parecendo um mesa de cirurgia, por favor. Passa bisturi. Tá, e se tudo der certo agora, Delete, eu vou craftar um baú alchemical. E com o baú alchemical, eu crafto uma alchemical bag. E com a alchemical bag, eu salvo todos esses itens aqui. Salvo a alchemical bag e pego 2. Pronto. Toma, Delete. Me dá, cadê? Você vai se surpreender. Aqui? Ah, direito. Caraca, véi, que tanto. É, e ó que legal. Ó, guarda sua alchemical bag no baú. Abre a minha. Que? Tá com os seus itens, não com os meus. Ó, coloca alguma coisa. Sem ser pedra, por favor, que eu coloquei pedra na minha, tá bom? Aham. Ó, e eu vou colocar carvão na minha aqui, ó. Pronto? Beleza.
Termina a sua aí. Coloca a sua no baú de madeira, que eu coloco a minha no baú de ferro. Ó, a minha tá no baú de ferro aqui. Ó, eu vou pegar a sua no baú de madeira. Caramba, é como se fosse um chest, só que de mão, né? E dá pra ter vários, porque tem várias cores. Caraca, velho. Muito bom skin. Vamos andar com um inventário lotado isso aqui, velho. Então, dá pra fazer vários. Gostou, né? Tá, ó. Agora, Delete, a gente já tá enrolando bastante aqui. Eu preciso que a gente comece a pensar na nossa geração de coins. Onde se quer fazer ela? LG, eu acho que seria legal, mano, a gente começar a decorar a saída aqui e fazer, tipo, uns cantos, um negócio mais pra cá, ó. Ó, porque aqui atrás não tem nada. O que você acha de a gente fazer aqui atrás? Ó, a gente pode fazer aqui. Eu quero dedicar um episódio só pra decorar a ilha, mas não agora. Então... É, cara, não sai da série, não, que ainda vai ter episódio de decoração aqui. É, vai ter um montão de coisa legal aqui. Eu tô planejando muita coisa legal pra essa série. Mas então, ó, o que você acha da gente fazer aqui atrás mesmo, aqui atrás? É, eu falei pra você, véi. Tem algum bloco legal que a gente possa usar? Deixa eu ver aqui, peraí. Ô, gente, o que você acha de a gente usar aquela ferramentinha do teaser lá pra colocar textura nos blocos? Ó, eu quero fazer isso, mas eu tenho uma ideia um tiquinho melhor. O quê? Me fala. Me fala! Que isso aí? É marble. É marble, né? É. Marble é bonito, velho. É bonito isso aí. Me dá esse bloco aí. Eu fiz uma crafting table de mármore. Vamos ver como funciona. O cara tá rico, velho. Mármore é caro. Fica salvo os itens, Delete, do craft, olha. Nossa, que bom, velho. Roubei só um pra salvar. Toma. Pegou, pegou? Peguei um só pra salvar. Tá, salva então. Vamos fazer bastantinho dele e daí a gente usa no teaser, né, mano? LG, tem muito bloco bonito aqui, velho. É, então, eu já achei que ia ter nele mesmo. Vamos escolher algum bem legal. Ué, olha esse bloco aqui, LG. Parece um baú. Nossa, não é que parece mesmo? Eu perdi minha ferramenta do teaser lá da outra. Você tem uma cópia pra mim, por favor? Tem, meu. Ah, valeu. Tem. Deixa eu ver se eu acho alguma textura legal aqui, Delete. Cara, eu sei que parece bem basicão, mas bora fazer o mármore na versão tijolo de pedra? Deixa eu ver. Esse daqui, ó, é bem basicão também, mas aqui fica tão bonita. A gente pode fazer, sabe o quê? Usar esse aí com esse aqui, ó. Não, eu quero esse daqui que você colocou. Esse aqui que você colocou. Esse é mais clarinho. Delete, eu achei um bloco legal. Se a gente conseguir algum corante preto, areia e cascalho, dá pra fazer um mármore, só que negro, cara, pra dar maior contraste. Deixa eu ver aqui se tem aqui. Não dá pra fazer corante com carvão, né, véi? Não. A gente só consegue corante preto com lula. Ó, eu tenho quartzo negro. Ah, mas ele não dá corante. Então, pra conseguir lula é um problema, né, cara? É, porque agora ele tá solto, né? Então, tipo, até a gente conseguir capturar... Ó, spawner aqui, faz essas pragas crescer. Vamos ver se dropa corante. Caramba, opa, tá dentro das galinhas. Né, mandei mó praga, né? Mó revoltada. Faz essas pragas crescer. Ó, vou fazer essas pragas crescer aqui. Deu um peg pra essa praguinha aqui. Começou a chamar as galinhas de praga, na série. Cadê a praguinha? Praguinha. Aqui, ó, cresceu. A gente vai ter que fazer agora uma galinha aqui. Dropou, Delete, aqui, ó. Dropou corante. Aqui, a gente tem a galinha de areia, só que a gente não fez areia até hoje, acredita? Mas fazer areia aí, velho. É só precisa de basicamente um bloco de areia, tá ligado? Pra duplicar depois. Tô procurando. E nós. A galinha de areia, se eu não me engano, deixa eu ver aqui. Ah não, LG. O quê? LG, você perdeu a galinha, véi. Compra mais, nesse rico. Aqui, ó. Sende. Aqui, ó, Delete, ó. Pronto, acabou. Deixa o papo. Nós vamos fazer a farm de dinheiro, nós pode gastar, Deletinho. Peraí que eu tô pegando aqui os diamantes pra fazer a MC, que quero ficar rico. A minha missão aqui é ficar mais rico que você. Tá bom, eu quero te dar um desafio então. Vai, você tem 15 segundos pra descobrir como consegue gravel. Gravel? Deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6. Calma aí, filho. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Delete, olha aqui. Ó, consegui com galinha, né? Certeza. Pronto. Ah, tem aqui, ué. Ô, Zé, né? Por essa eu não esperava, acho que tem por aqui. Não, foi bom, né? Não, mas tem como fazer, eu tava vendo uns crafts. Inclusive, LG, tem como fazer gravel compressada, véi. Mas não sei pra que serve esses blocos aí, não. Tá, a gente tem que conseguir um Fluid Transposer Basic, Delete. Cara, deixa eu ver aqui. Talvez eu tenha como craftar esse item, parando pra pensar as coisas que eu já tenho. Calma aí, deixa eu ver. É bem simples. Ah, quando eu fui fazer o Angel Ring, eu tive que fazer muita coisa. Então, tipo, a maioria das coisas já tá salva aqui. Cara, você vai ver a hora que a gente tiver o PC, LG. Vai ficar muito simples pra gente conseguir fazer as crafts, sabe? Ó, me ajuda aqui. Como que funciona essa máquina aqui? Daqui acho que você vai saber. Deixa eu ver. Ah, o Fluid Transporter? Não. Cara, essa máquina aqui, ela é muito boa. Você vai ver, LG. Se eu colocar ela aqui na água... colocar ela aqui, ó, no centro. O que acontece? Agora eu preciso de um cano. Você tem o cano aí? Não. Deixa eu ver. Ela é do termal, né? Aqui, LG. Escreve arroba termal pra você ver. Delete, essa máquina funciona com RF, boba. Só colocar aqui, olha. Não, LG, não. Aqui, ó. Tá entrando energia, bobo. Sim, mas ela tem que estar na água, bobo. Então tem que colocar o coil generator aqui embaixo, bobo. Aqui, ó. Ali tem copper. Tem copper aí? Sim, copper gear ou copper normal? Copper ingot. E aí, vidro? Preciso de vidro também. Tá, ó. Tem bastante RF aqui já nesse negócio, Delete. Pega, coloca a máquina aí. Coloca ela, vou colocar ela aqui, ó. Tá, se der tudo certo, vai começar a vir água pra cá. Ah, tá. Consegui. Calma, tô conseguindo, Delete. Não se preocupa. O que você tá fazendo? Tô passando o líquido pra dentro da máquina. Calma, não faz nada, tá bom? Aham. Uhum. Aqui, nossa. Ô, Delete, sai daqui. Eu faço tudo sozinho. Meu Deus do céu, some daqui. Mas pera aí, que máquina estranha que é essa aí, véi? Eu não sei, eu vi no tutorial. Ó, primeiro eu coloquei ele no modo esvaziado. Ele esvaziou o balde e depois coloquei no modo de colocar água. Ele funcionou. A parte boa é que eu não esqueci o bloco, Delete. Então não vai precisar desse cano, não? Não. Você que gosta de. Pô, sabe? Como que você quebrou aquele cano lá, LG? Fica no vácuo, eu trouxa.
Ficou tritinho aqui, fica no jaca, ficou? Ó, delete. Não faço mais piada. Caraca. Nossa senhora, velho. Vai dar mó toma aqui, toma aqui. Duplica lá, duplica lá. Que bloco bonito. Duplicar. Vamos fazer uma salinha? Vamos. Traz mais mármore branco, por favor. Dor nas costas, velho. Não sei o que aconteceu. Parece que me bateu de paulada, velho. Do nada, mano. Idoso é assim mesmo, tá com dor nas costas. A gente compra cadeira game pra ficar com dor nas costas. Não tô entendendo essas coisas. Quer falar uma salinha, LG? Ah, não sei se você acha que é uma boa fazer parede? Não desse bloco, né, Delete? Fala mal do meu bloco, você vai ver. Tá, ó, Delete, eu pensei aqui o seguinte: vamos fazer um quartinho daquele lá que eu achei legal. Quebrou meu bagulho também. Ó, o que você acha desse tamanho aqui de fazer uma salona, Delete? Cara, eu acho que a gente vai ter que arrumar essa entrada aqui, hein, LG? Não, mas que só um exemplo, né? A gente vai melhorando aí com o tempo. Pô, vai ficar legal, mas parece, sabe o quê? Um laboratório por causa dessas cores. Então, é nossa usina no, de coins, né, mano? Nossa, de dinheiro. Nossa, aqui, verdade, vai ficar muito massa, velho. Ó, e se vocês gostam de vídeos assim na série, mano, comentem aí que é muito importante pra eu e Delete saber o que a gente faz ou não aqui. A gente não sabe se você quer que a gente fique mexendo com galinha, se quer que faça com lobby farm, o que você quer que a gente faça. A gente tá fazendo o que a gente quer fazer aqui, estamos explorando. É, mas tá jogando aqui, sei que Deus quiser. Eu fiz errado, galera. Eu quero ver se tem alguma forma de modificar glowstone. A gente já havia feito glowstone, não havia? Aí, dá pra colocar glowstone lá, Delete, beleza. Ô, Delete, olha a glowstone que eu fiz, cara. Deixa eu ver. Verdade, dá pra colocar lá no teaser. Nossa, que bonitinha, LG. Vamos usar ela aqui, assim, nos cantos. Você quer que eu tá, coisa suba a parede aqui ou vai subir de outro bloco? Acho que a parede pode... Eu queria fazer ela com bloco branco, mas eu queria cortar lá no meio, sabe, com o teaser. Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui, Ah, você quer que tá com o teaser e bite lá, né? É, tipo, cortá-las no meio. Eu não sei se você conseguiu entender minha ideia. E aí, o que você achou, LG? Ó, ficou legalzinho ali, hein? Eu gostei, mas sabe o que eu queria fazer pra melhorar ainda mais? Calma aí, cadê? Eu acho que é assim, Delete. Deixa eu ver o que você quer fazer, véi. Qual que é o tamanho máximo? Eu acho que ele pega, tipo, um raio de 8 blocos, 9 blocos. Tipo, eu queria ir todos os blocos possíveis pra trás. Tipo, metade de um bloco, tá ligado? Mas é tipo, não vai dar pra você colocar bloco encostado. Vai ficar feio, tá ligado? Não, mas eu sei. Eu só queria deixar uma parede assim, tá ligado? Calma aí, deixa eu pegar minha backpack então. Calma aí, vou te dar o C. Delete, eu acho que ficou legal. Vem aqui fora. Calma aí, só um minutinho. Tá, então eu vou. Ó, aqui na porta, dá uma impressão que não tem nada demais, já que eu fiz de madeirinha, né? Daí você entra aqui, ó, já tem um quarto um pouquinho mais chique aqui, mais diferenciado, né? Daí tem outra portinha aqui, ó, bem legal. Você entra aqui, olha a salona diferenciada que eu e o mamãe Deletinho fizemos. Ó, que da hora. Tá. Cadê tu, véi? Tô aqui, bobo. Ó, ficou legal, hein? Sai daqui. É, lembrando que isso aqui vai ser uma sala do dinheiro, né? Então tem que ser bem feitinho. É, agora, Delete, a gente vai começar a mexer com as nossas coin miner. Então a gente precisa fazer alguma forma de gerar dinheiro. Energia, aliás. Vamos fazer mais coal generator. Deixa eu ver se a gente salvou ele começar. Pera aí, mas a gente vai usar esse mesmo bloquinho, né? O Bash Coin Miner, né? É, mas só que ele não tem MC pra duplicar. Ele tem que comprar, ó. Beast. Ele não tem MC. Então você vai ter que arrumar dinheiro pra comprar dinheiro pra fazer dinheiro. Aí. Então, tá. Ó, Delete, eu tenho uma função pra você. Você tem que ir atrás agora de carvão. Muito carvão. Eu tenho carvão aqui, LG. Eu posso duplicar, não posso? Sim, mas tem que ser muito, Delete. Tipo, muito mesmo. Pode ser bloco de carvão, de preferência. Tô dropando aqui. Não, você tem que trazer aqui. Você tem que colocar em máquina por máquina. Mano, calma aí. Como vai estar? Tá na anarquia, velho. Tá bom. É só você entrar lá e colocar um pack de bloco de carvão em cada uma, tá bom? Tá, vai lá. Quanto que você nas outras coisas? Cadê minha bolsa? Deixa eu ver. Você colocou muita máquina aí, velho? Ah, de boa, tá suave. Tá, vai ter que colocar uma em cada uma, tá bom? Um pack em cada uma. Mas você projetou isso aqui? Já tava tudo planejado pra ser assim mesmo. Caraca, velho. Vai gerar mais bastante dinheiro isso aqui? Vai. Nossa, que é só mesmo. Eu tenho 5 mil, dá pra comprar 10. Sobrar quantos? 900? Comprar mais uma. Nossa, né, gente, tá fazendo gastar todo meu MC com carvão. A gente tem MC infinito, vai, ô. Esses carvão saiado aqui. Te dou uma Dark Matter, você já tá cheio de MC daí. Delete! Oi. E se eu colocar um Aeternal's Fuel? Que isso aí? É aquele combustível lá que tem, tipo, um carvão, o burn time do carvão é 1.600 ticks. Desse daqui é 102 mil ticks. Deixa eu testar. Funciona. Sona? Nossa, Delete. Ah, mano, você precisa fazer um trabalho escravo aqui à toa, velho. Tá, ó, Delete, se tudo der certo, só nesse mini tempinho já gerou coins pra mim? Não gerou ainda? Deixa eu ver. Pera aí, mas ele não precisa, ó, tá perto? Cadê? Ah, não, que eu botei nesse daqui, mas tá gerando. Mas, ó, Delete, eu vou começar a espalhar nossas máquinas de coins, só tem 11 por enquanto, e vamos ver que já começa a gerar alguma coisa. Caraca, velho, é assim que vai gerar? É, porque toda hora que ela estiver ligada, ela vai estar gerando. Vamos ver. Uhum. Eu tive minha grana. Ó, tá gerando. Deixa eu ver se... Pô, e a minha? E a minha grana, LG? Também quero ficar rico, velho. Então, não dá por alguns... Mas eu te compro as coisas que precisar, tá bom? Ô, louco, mano, deixa eu colocar uma máquina aí. Será que se eu colocar uma máquina, eu vou gerar?
gerado pra mim? Compra uma aí e coloca. Comprou uma? Coloca no chão. Boa. Vai começar a gerar aí pra você, acho. Vamos ver. Tá gerando. Tá bom, tá certo. Gerando. Ô, mas começa a fechar as portas daqui pra parar de entrar as galinhas, né? Essas pragas aí, né, velho? Galinha é chata, hein, Dad? Ó, e Delete, agora eu quero encher aqui tudo com essa máquina. Será que demora? Deixa eu ver como cair. Legal que você vai ter que fazer isso aí, tá ligado? Porque se eu pode dar o seu dinheiro, vai tudo pra mim. Verdade. Então, ó, Delete, vamos fazer aqui então. Você está livre, maninha. Uhul! Dá tchau aí e eu já volto quando tiver tudo cheio e eu falo como que tá gerando esse negócio aqui. Beleza, gente, eu vou nessa aí, mano, né? No próximo vídeo eu tô aí, se bater os 5 mil likes, a gente vai cumprir o desafio aí, né, de postar as fotinhas, né, LG? Meu Deus do céu, sim, mas não, a gente vai, eu prometo, mano, eu prometo, eu juro. Tá, eu vou lá tomar o banho então e depois a gente tira as fotinhas. Falou! Tá bom, valeu, aí. Ó, gente, enquanto o Delete tá indo lá fazer as coisas dele, bom, como é que você que demora um pouquinho pra gerar enquanto a máquina tá fraca, eu também, como eu sou filho de Deus, eu vou tomar um banho e quando eu voltar, eu acho que já vai ter coisa pra fazer tudo aqui. Então, meio que a gente já volta. 2000 anos depois... Tá bom, se passou coisa de, talvez, uma hora, quase, nem tanto assim. Eu fui tomar um banho, enfim. Tomei banho aqui, tô cheirosinho, cara, tô cheirosinho. Nada, não dá nem pra ver, né? Mas é isso aí. Bom, nesse tempo, sei lá, eu devo ter o quê? 1000 moedas? Não sei. Caraca, 7.500. Vamos comprar... Dá pra comprar 10, dá pra comprar talvez 15. Vamos comprar 15, deixa eu ver. Deu. Vamos colocar as 15 aqui e vamos ver como que vai indo. Lembrando que aqui eu coloquei esse Artelis Fuel. No futuro, eu quero colocar isso em tudo, porque ele vai gerar muito mais. Por causa que aqui, um carvão, um bloco de carvão queima por 16 mil. Um carvão normal queima por 1.600, se eu não me engano. E esse Artelis queima por 102 mil. É muito tempo. De qualquer forma, tá gerando bem rápido. Depois eu tenho que olhar se não acabou o carvão de nenhuma, mas nesse tempo que eu tomei banho, consumiu 4 blocos de carvão. Então, tamo bem de boas. Enfim, aproveitando que a gente tá sozinho aqui, eu queria conversar uma coisa com vocês. Vocês querem que eu e o Delete talvez façam uma live dessa série? Eu não sei nem se eu faço live pra membros, porque, pra quem sabe, eu faço live pra membro de vez em quando. Daí eu jogo nos mapas das minhas séries, essas coisas. Só que eu nunca joguei no mapa dessa série, eu não sei se vocês gostariam. Enfim, comentem aí, talvez eu faça uma live até pra todo mundo daí. E também, pra quem tá vendo o vídeo até agora, eu quero que você comente o seu nome e mande o canal pra algum amigo. Coloca, tipo, exemplo assim, sei lá, LGGJ, seu nome, fala assim, meu nome é LGGJ, e eu mandei o canal pra algum amigo. Só faz isso, uma pessoa que seja, só precisa fazer. Eu vou colocar essa pessoa em alguma plaquinha aqui no próximo episódio, e daí eu e Delete, ver se a gente começa um quietinho do inscrito aqui ou algo do tipo, tá bom? Então, quem quiser participar, só divulgar o canal aí, beleza, gente? Gente, eu tava olhando aqui, quando a gente tiver muito, mas muito dinheiro, dá pra comprar itens do Minecraft criativo, ó. Eu posso comprar uma Builder's Wand do criativo, que é o tamanho ilimitado, ou uma Destruction Wand pra quebrar o tamanho ilimitado, ou eu posso, sei lá, pegar uma Jetpack do criativo que é infinita, eu posso pegar também esse reloginho de acelerar o tempo. Isso é legal, hein? Isso é legal. Enfim, tem muita coisa que dá pra gente pegar aqui com dinheiro, né? Vai ser legal isso. Até uma cama. Enfim, eu vou terminar de juntar o dinheiro aqui e eu já volto, que agora vai gerar bem mais rápido. Meu Deus do céu, eu fiquei explorando aqui o menu de quest aqui do jogo por uns, sei lá, eu fiquei explorando aqui que nem bobo. Eu fiquei procurando as coisas dos mods, tava vendo se tinha mais dimensão. Tava que nem tonto aqui pesquisando. Quando eu clico aqui, 9 mil coins. Dá pra comprar provavelmente 19, deixa eu tentar. 19, não, não dá, 18, dá. Ah, dá pra comprar 18, vai sobrar até. Deixa eu ver aqui, sobrou 8 ainda por cima. Bom, vou colocando aqui por enquanto, vai. Ah, sim. Mais que isso, por enquanto não precisa. Bom, deixa eu ver quanto que tá indo por segundo. Tá indo bastante. Tá usando toda a energia da máquina, assim que é bom. Então a gente vai ter que aumentar a energia da máquina pra conseguir dar conta, porque, ó, não tá indo tudo de uma vez. Que da hora, gostei. Então é isso aí, mano. Pra esse vídeo já tá bom, a gente vai conseguir comprar muita coisa com esse gerador de coins. É nóis, falou e tchau!